Meus amigos, há muitas coisas que nós temos que aprender na Escritura Sagrada e começar a usar essas coisas em oração, para elas ficarem vivas em nós e na hora de uma necessidade a gente lembrar do que Deus disse, do que nós já tomamos posse e assim tomar verdadeiramente aquilo para nós e ver a vitória. O Salmo 86:7 diz assim: no dia da minha angústia, qualquer pessoa vai ter esse dia do aperto, quando as coisas não vão bem, o desespero chega. Aí ele diz assim, o salmista, que é o rei Davi: no dia da minha angústia, clamarei a ti. Então tem que clamar a Deus, não é ficar clamando assim abertamente: não, Deus, eu vim agora diante de ti, eu estou angustiado, estou apertado, a situação não se resolve, mas eu quero que o Senhor entre em ação e me dê a solução. E por que ele faria isso? Por quanto me respondes. Davi tinha uma experiência com Deus de tantas respostas que ele não tinha dúvida. Faça a mesma coisa, você também vai ter essa certeza. Vamos ver essa pessoa aí que recebeu uma bênção contar para nós? Eu tive um problema no sangue e, falta a sua falação, amputou dois dedos meu. Aí eu estava andando mancando. Como é que você veio mancando aqui, Sara? E agora como é que está, Sara? Sara, você tinha que ter vindo aqui antes de tirar esses dois dedos. Vai em nome de Jesus. Agora eu quero orar com você. Pai, queremos ter essa certeza. Essa certeza que Davi tinha, que o Senhor respondia a ele. E se respondia a ele, responde a mim, responde a qualquer outra pessoa. Oh, Deus querido, eu oro por todos que estão comigo agora sofrendo. Eu uno a minha fé com a fé dessa pessoa. Eu vou repreender o mal que está na vida dela e faço isso em nome de Jesus Cristo. Eu digo: doença, enfermidade, perturbação, sofrimento, saia em nome de Jesus. E você diz amém.